Então, bem-vindos à nossa reunião almoço. O nosso presidente agradece a presença de vocês e do prefeito de Caxias do Sul, Adiló de Domênico, que palestrará sobre cenários para o setor público em 2022. Também estão presentes conosco a nossa vice-prefeita de Caxias do Sul, Paula Iores, o deputado estadual Nerio Carteiro, representando a Câmara de Vereadores de Caxias do Sul, vereadora Tatiane Frisso, reitor da Universidade de Caxias do Sul, Evaldo Cuiava. Também a presença dos secretários municipais e vereadores de Caxias do Sul, do presidente da Fundação Universidade de Caxias do Sul, José Quadros dos Santos. Presentes de sindicatos e entidades de classe ou representantes. Eduardo Slompe, presidente do Sindigêneros, e Darice Manchini, presidente do Sindilojas e vice-presidente de serviços de comércio da SIC. Osmar Lentes, presidente do Singraf. Rodrigo Postiglione, presidente do Sinduscom. Volmir Paza, presidente da RH Serrana. Orlando Marim, representando o Simplas. Patrícia Trentin, representante do SEG. Rui Cassina, representando a CDL Caxias. Samuel Ávila, presidente da Fundação Caxias. Também do nosso presidente do Conselho Deliberativo da SIC, Emir José Alves da Silva. Do vice-presidente de serviços, Eduardo Michelin. Ex-presidentes da SIC, Ivanir Gasparin e Milton Corlatti. Imprensa. Aproveitamos para agradecer aos nossos patrocinadores e apoiadores da reunião almoço. E são as seguintes marcas. Patrocínio Master de Florence, Grupo RBS, Sicred e Universidade de Caxias do Sul. Patrocínio dos Supermercados Andraça, BRDE, Rede Caminho do Saber, Marco Polo e Randon. Apoio institucional da Emercor, Fortaleza e Móveis Dallas. E hoje o nosso projeto Degustar é com a Cervejaria Ordeu. Acreditamos que a vida seja feita de momentos inesquecíveis, de grandes histórias. É por isso que existimos. Queremos compartilhar experiências únicas, levar aos mais diversos cantos as infinitas sensações que a cerveja pode nos proporcionar. Ordeu, cerveja para grandes histórias. E na ação da associada, temos a participação da Decisão Gestão de Pessoas. A Decisão é uma tradicional empresa de consultoria em recursos humanos de Caxias do Sul, especializada em estratégias e processos de gestão de pessoas, com 29 anos de atuação no mercado. Convidamos para que conheçam mais sobre a empresa e sobre os cursos de formação de especialistas em gestão por competências pelo site decision.com.br. Senhoras e senhores, para a sua saudação, o presidente da SIC, Celestino Louro. Saúdo nosso prefeito municipal, Adiló de Domênico, que hoje também é nosso palestrante, nossa vice-prefeita, Paula Iores, vereadora Tatiane Frisso, deputado Neri, obrigado pela gentileza, do prestígio, senhoras e senhores. Sejam todos bem-vindos. Agradeço pelo prestígio de todos, principalmente ao prefeito Adiló de Domênico, por sua presença e sua palestra. Como ocorre anualmente, nosso evento com o prefeito de Caxias do Sul tem por objetivo ouvi-lo acerca das ações e projetos que visam a gestão pública, tendo como horizonte o pleno desenvolvimento de nosso município. Prefeito, antes de mais nada, é importante que se diga que a SIC Caxias é e sempre foi parceira da administração pública municipal. Tanto a Prefeitura quanto a SIC são instituições que trabalham incansavelmente pelo bem-estar social e progresso econômico do município. É aqui que nós vivemos. Constituímos uma família e constituímos uma vida em comunidade. É natural que desejemos o melhor para a cidade que nascemos ou adotamos como nossa. Além disso, prefeito Adiló,
Estamos muito felizes com o diálogo que conseguimos com o Poder Público Municipal em sua gestão. Um diálogo transparente, propositivo, como tem de ser. Apoiamos as grandes obras que o senhor está liderando para Caxias do Sul, obras das quais esperamos os resultados para breve. Falo do Aeroporto Regional da Serra Gaúcha, obras de drenagem, projetos de mobilidade, os processos de regularização fundiária, só para citar alguns. Outro ponto importante é que a SIC também é parceira para apoiar projetos de futuro para Caxias do Sul. Por isso, é importante que sua gestão dê andamento às soluções no campo da mobilidade urbana, seja na realização de obras viárias, seja no equacionamento das questões que envolvem a Visate. Também a nossa expectativa o encaminhamento da ocupação do imóvel da Maesa, a concessão da estação férrea e da Festa da Uva. Temos também, prefeito, que resolver como uma solução de longo prazo o recolhimento e a destinação do lixo do nosso município. Sabemos os esforços, mas precisamos avançar. Também somos parceiros do fomento à inovação, nas parcerias público-privadas, e esperamos, sinceramente, que a administração municipal acelere a desburocratização, a digitalização dos processos administrativos e de serviços ao cidadão. Enfim, somos parceiros das boas iniciativas, de tudo o que possa representar mais desenvolvimento econômico, mais negócios, empregos e renda, além de mais qualidade de vida para a nossa população. Caxias do Sul sempre foi referência para outros municípios, reconhecida por sua matriz econômica e por sua capacidade de empreender, e isso muito nos orgulha. Queremos nos manter na vanguarda, queremos continuar inspirando outras regiões, sinalizando as novas dinâmicas econômicas e assumindo o protagonismo na integração regional. Antes de concluir a minha fala, senhores, quero lembrar que estamos no período das declarações do Imposto de Renda, que neste ano vai até 29 de abril. E aqui vai uma mensagem da nossa diretoria de ESG, coordenada pelo Mário Pontaut, que está fazendo uma ampla campanha de divulgação desse tema. Pois saibam, é possível fazer a destinação de parte do seu imposto de renda para auxiliar crianças, adolescentes e idosos do nosso município em situação de vulnerabilidade. Ao declarar o seu imposto de renda, você pode destinar uma parte do tributo ao Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente e ao Fundo Municipal do Idoso. Esse recurso fica em Caxias do Sul, e não é pouco, e pode ajudar muita gente que precisa. Essa destinação de parte do imposto de renda pode ser feita tanto por pessoas físicas como também por pessoas jurídicas. Façam isso. Tragam para si essa responsabilidade. É fácil, é nobre e é por uma ótima causa. Muito obrigado e uma boa reunião almoço a todos. Senhoras e senhores, nós já temos o nosso ganhador da ação da associada de hoje, que foi com a Decision, é Gabriel Ramos. Convidamos para que na saída do evento ele retire o brinde junto ao espaço da nossa empresa associada. E para a apresentação de hoje, convidamos ao palco o prefeito de Caxias do Sul, Adilode Domênico. Caxias
quero saudar inicialmente minha companheira de caminhada, vice-prefeita Paula Iores, saudar deputado Nerio Carteiro, esse amigo que sempre nos apoia, que apoia as causas de Caxias do Sul, saudar a vereadora Tatiane, que representa aqui o Poder Legislativo, saudar em nome dela todos os demais vereadores, saudar o nosso presidente da SIC, Celestino Louro, vice-presidente da indústria Rubem Bisi, vice-presidente do comércio e também agraciada com o troféu Mercadora, nossa Idalice, né, Manchini, vice-presidente de serviços Eduardo Michelin, quero saudar os nossos secretários municipais, presidentes de entidades, presidentes de sindicatos, saudar toda a diretoria da SIC e, acima de tudo, o pessoal da imprensa, que sempre tem cumprido um papel muito importante, aos quais a gente recentemente agradeceu e que foram também responsáveis pelo sucesso da Festa da Uva. Pode ter certeza que foi a imprensa que nos ajudou muito na divulgação, dando o brilho necessário à Festa da Uva, Festa do Reencontro, a retomada. Mas eu quero, inicialmente, antes de entrar propriamente naquilo que nós vamos apresentar, saudar nosso presidente Celestino Louro, que terá certamente capacidade de gerir esta centenária entidade que é a Câmara da Indústria e Comércio, como fizeram os seus antecessores. Tenho certeza, presidente Celestino, mas também Vossa Excelência terá um grande desafio pela frente, considerando as dificuldades que estão sendo impostas ao setor produtivo e também ao setor público, ambos enfrentando enormes desafios. Antes de nós entrarmos no tema propriamente dito, que não será uma palestra, mas sim uma conversa para que a gente possa atualizar e ter uma noção real de como se encontra o nosso município, nós precisamos também contextualizar como se encontram as finanças do município nesse momento de extrema dificuldade. Então, nós vamos dar uma passada ao cenário dos últimos anos. Nós não temos como projetar 2022 sem olhar para trás o ano de 2020, 2021 e 2020, especialmente. Em 2020, nós sabemos que o prefeito Cassina assumiu em meio a enormes dificuldades com o governo tampão e fez aquilo que tinha que ser feito. De forma muito brilhante, conseguiu conduzir os destinos do município a que fizéssemos essa sofrida transitória que foi a cassação de um prefeito, que sempre é uma medida muito extrema, mas que infelizmente foi um governo de ruptura e que as marcas deixadas em nossa cidade seguramente nós não vamos recuperar em 10 anos. Pode ter certeza. O prejuízo, o estrago, as empresas que foram mandadas embora em número muito grande, dificilmente nós vamos recuperar num espaço menor que 10 anos. Fez os seus investimentos na saúde, ampliou leitos de UTI, enfrentou um inimigo desconhecido com toda a capacidade. O prefeito Cassina, então, tem que ser reconhecido, referenciado por nós. Aliás, vai receber o troféu merecido de destaque público agora, também junto com a Idalice e junto com o Salvador. Por tudo aquilo que fez, manteve os investimentos na saúde, enfrentou essa situação como tinha que ser enfrentada. Em 2021, nós enfrentamos uma situação financeira muito difícil, herdamos um orçamento de 139 milhões devedor
E diferente do ano de 2020, onde o prefeito Cassina recebeu recursos do governo federal, tanto para a reposição de ICM quanto para enfrentamento da saúde, nós não recebemos mais nada. Como é que a gente conseguiu vencer o ano de 2021? Fazendo o refis, que nós conseguimos em torno de 70 milhões, que não terá esse ano, e mais os 28 milhões de ICM da venda da CE, a quem aqui o deputado Neyri também votou favorável a essa privatização, que foi um recurso muito importante que veio para os municípios. E, além disso, nós tivemos ações muito fortes de economia, corte de horas extras, contenção de todo tipo de despesa que era possível, sem prejudicar as áreas principais, que era a saúde e a educação, mas principalmente a saúde. E a lei nos permitiu, o Tribunal de Contas, a fazer repasses destinados à educação para o passivo autarial da educação. Isso nos deu um ganho aí de quase 70 milhões, onde não precisamos tirar recurso do livre e conseguimos cumprir, então, com essa obrigação, dinheiro que estava disponível na educação, porque não tínhamos hora extra, não tínhamos transporte, a conta da educação ela se apresentou um pouco menor, deu esse fôlego para a gente cumprir. E com isso terminamos o ano com 41 milhões de superávit. Aliás, superávit importante, que nós esperávamos inclusive que fosse maior, porque sem isso o déficit desse ano seria da ordem de 205 milhões. Então vejam a dificuldade que nós temos pela frente. Esse ano nós não temos refis, não tem o repasse da CE, não temos a sobra para aplicar no passivo atarial, porque a aula, graças a Deus, está voltando presencial, e o custo, especialmente com o transporte coletivo, ele subiu de forma absurda. Então, a conta, esse ano, ela é muito pesada. Mas esses 41 milhões e a gestão de 2021 permitiu também que nós repassássemos aos servidores públicos a inflação de 10,06%. Em 2020, eles já tinham recebido a trimestralidade, que foi algo ao redor de 11%. Em 2021, nós repusemos a inflação, porque eu entendo que a inflação sempre é um item que deve ser reposto para qualquer categoria. Sem isso, tu começa a perder o poder de compra. Este ano, então, o orçamento devedor da ordem de 166 milhões e que nós vamos ter pela frente todos esses desafios, e somado a tudo isso, nós temos uma forte estiagem que assolou o agronegócio do Rio Grande do Sul e principalmente a nossa região, uma parte do país com estiagem e uma parte sofrendo com as enchentes. Então, o agronegócio, que foi o grande motor da economia em 2021, também se apresenta com muitas dificuldades em 2022 e que começa a afetar setores da indústria em nossa região. Se não bastasse isso, quando a coisa está difícil, parece que tem espaço para piorar. Aí nós enfrentamos uma guerra entre Rússia e Ucrânia, que a gente sabe como é que começou, mas não sabe como é que vai terminar, e os reflexos começam a se fazer sentir em algumas cadeias produtivas já do nosso estado. E quando falo do nosso estado, falo principalmente da nossa cidade. Então, dito isso, nós vamos ver os principais desafios desse ano. E o principal começa com a Codeca, que é sabido por todos, uma empresa que se encontra numa situação pré-falimentar. Eu vi há pouco aqui a Maria de Lourdes, essa mulher corajosa que aceitou o desafio de assumir os destinos da Codeca num momento de tanta dificuldade. E por que que nós decidimos de recuperar essa empresa? Porque ela é estratégica para o município de Caxias do Sul. Nós não podemos abrir mão da cadeia dos resíduos, da destinação, da água e do esgoto. Nós somos a última cidade de médio grande porte dos 5.570 municípios no país que tem o controle absoluto sobre essa cadeia. Então, Caxias, há muito tempo, ela está na mira
dos grandes grupos econômicos que exploram essa área e que nós precisamos enfrentar. Agora, o momento que passa a Codec é um momento muito difícil que vai precisar da solidariedade de todos os segmentos, da sociedade, do sindicato, dos trabalhadores, da prefeitura e principalmente da força representativa que tem esta casa perante a sociedade, porque nós sabemos que hoje a Codeca não presta um serviço satisfatório, mas não é por culpa dos trabalhadores, não é por culpa da direção, e sim pelas circunstâncias que essa empresa foi deixada. Literalmente, ela se encontra nas cordas, com mais de 30 milhões de prejuízo acumulado, com um déficit de caixa enorme. E esse também é um desafio para o município, porque nós precisamos atualizar os seus contratos que sofrem por falta de atualização desde 2016. Os custos subiram de forma exponencial e agora, recentemente, o diesel, que é um insumo que pesa muito sobre a Codeca, porque a sua frota de coleta de resíduos, ela roda 24 horas, eventualmente para aos domingos. Então, imaginem o custo. Os senhores sabem o quanto subiu o combustível nesses últimos 12 ou 18 meses. A Previdência Municipal, que eu conversava agora há pouco, numa reunião com a direção da SIC, onde nós contratamos uma empresa através do IPAM, que fez a atualização dos números, nos apresentou 1 bilhão a mais daquilo que se imaginava. Hoje nós temos um déficit autarial da ordem de 5,5 bilhões, e que vem a cada mês se agravando. Quando foi feito lá atrás um acerto para contribuição com o passivo autarial, o município contribuía com 12%. Foi feita uma negociação para aumentar gradativamente. Em 2020 foi 28%, agora é 42%, e a partir de 2023 passa para 60% e vai até 80%. Ou seja, é impagável esse valor sobre a folha de pagamento. Eu tenho aqui números, deixa eu ver se eles aparecem ali na tela. Tem 2020, 139 milhões. Isso aqui é dinheiro que sai do livre. Além da folha de pagamento, o município tem que repassar mais 139 milhões para o fundo da aposentadoria. 2021 foram 242 milhões. 2022, 394 milhões. E 2024, 381 milhões. Esse recurso, ele continua agravando a previsão em 5 anos, que chega a 6,5 bilhões, porque nós temos uma projeção de 1.473 aposentadorias nesse tempo. Então vejam os desafios que nos aguardam. O caso Manhã Bosco, que aqui a grande maioria conhece, nós estamos lutando e temos esperança ainda de fazer a correção nas grandes anomalias jurídicas que esse processo carrega. Terá julgamento de um dos processos, já está marcado agora para o dia 30 desse mês. Nós nunca fomos contra fazer o acerto com a família, com os procuradores. Agora, não é justo que se pague 1 bilhão por uma área que vale em torno de 50 milhões. E é por isso que nós temos a obrigação de lutar com todas as formas jurídicas para tentar corrigir essas anomalias jurídicas. A Maesa e as parcerias pública-privada. Também um tema que interessa muito ao mundo empresarial. Quero agradecer à Câmara de Vereadores que aprovou o cargo especial temporário de secretário de parcerias estratégicas para que o secretário Maurício tenha tempo de se dedicar nesses assuntos. E eu tenho certeza que Caxias vai ganhar muito com isso, porque esse trabalho ele já fez lá em Porto Alegre, no governo Marquesan, e olha os investimentos que foram feitos em forma de parceria que o prefeito Sebastião continua dando andamento, seja na iluminação pública, na orla do Guaíba, nos equipamentos do mobiliário urbano e tantos outros. E o secretário Maurício, então, a partir dos próximos dias, estará cuidando exclusivamente de parceria pública-privada, onde já tem um contrato assinado com o BNDES para iluminação pública, onde vem na sequência a Maesa, estação férrea,
Parque da Festa da Uva e o mobiliário urbano. E dizer que já está em andamento, já iniciou o procedimento de manifestação de interesse com 4 empresas interessadas para participar, para fazer o planejamento de parceria pública-privada da Maesa. Como é que funciona isso? Tu lança o plano de procedimento legal de manifestação de interesse, a empresa faz o estudo, apresenta o projeto e quem for o parceiro que ganhar a licitação paga o custo desse projeto. Portanto, nesse momento o município não tem um centavo de despesa, mas é uma etapa necessária e importante, isso já está acontecendo, se não me engano amanhã é o último dia para manifestações, dia 22 de abril, mas já tem 4 grupos econômicos interessados e 2 deles, inclusive, conhecido já dessa área, que tem expertise nessa situação. Transporte coletivo, tema que foi muito debatido nos últimos dias, também agradecer o Poder Legislativo que aprovou isso, amanhã nós estaremos sancionando a lei dos subsídios e quarta-feira entra em vigor a tarifa subsidiada. Volta aos R$ 4,75, pagamento com cartão. Vamos criar, estará sendo criada a tarifa verde das 9 às 11, das 14 às 16 também pagamento com cartão, porque nós queremos buscar de volta o usuário que abandonou o transporte coletivo por outras modalidades de transporte. E o interior, que é a grande novidade, que hoje paga R$ 8,25, R$ 11 e R$ 16,50, que é Vila Olívia e Santa Lúcia. Todo o interior terá tarifa única de R$ 5,50, também pagamento em cartão. Isso é um terço do que pagaria Vila Olívia e Santa Lúcia. Não há como se falar em fixação do homem do campo se nós não dermos condições para o nosso jovem permanecer na propriedade e poder vir estudar. Imagina pagar R$ 16,50 para vir e R$ 16,50 para voltar. Claro que a vontade minha e da Paula era de tarifa única de R$ 3,50 em Caxias, com subsídio. Mas a explosão dos insumos, de todos eles, combustível, pneu, chassis, que é conhecida principalmente dos senhores do mundo empresarial, hoje nós estamos fazendo um esforço grande, talvez com um esforço menor do que esse nós conseguiríamos ter a tarifa em todo o horário a R$ 3,50. Mas eu acho que já é um grande passo, principalmente diante do cenário que se apresenta aí. Quais as principais ações que nós tivemos, então, desse governo? Que o pessoal nos cobra muito. Ah, mas vocês não divulgam o que vocês fazem. Nós estamos sem agência de propaganda. Caxias não tem agência de propaganda. Estamos tentando licitar, está numa fase bem adiantada. Também herdamos judicializada essa questão, para variar, né? E estamos superando isso aí, pretendemos nos próximos meses ter uma agência de propaganda que a gente possa divulgar. Hoje nós não temos o direito de imprimir um folheto para fazer uma campanha a favor de vacinação ou contra a dengue, que agora é o momento que requer muito dessa questão da dengue, nós não estamos conseguindo. Nossas principais ações, elas se deram no eixo social. Na educação, nós contratamos plataforma para ampliação de oportunidades de aprendizagem, a permanência dos estudantes na escola com investimento superior a 16 milhões. Os uniformes, investimento de 9 milhões, 42 mil kits foram distribuídos. A compra de 4 mil vagas de educação infantil de 0 a 3 anos, nunca foi comprado tanta vaga. Agora também nós temos que tornar público que brotou criança. Aumentou mais de 2 mil crianças na rede pública por conta da situação econômica. E nós estamos nos virando aí, dando um jeito. Está faltando ainda 270 vagas para o ensino fundamental. E que nós estamos com dificuldade para alocar espaço para instalar essas escolas para atender essas crianças. Nós temos obrigação de incluí-los todos na. Mas a principal obra desse governo, está aqui a secretária Sandra Negrini,
foi a avaliação censitária que foi feita através da Universidade de Juiz de Fora, onde já no ano passado foi identificado a defasagem de aprendizado dos nossos meninos na escola, por área, por matéria. Foi feito todo o mapeamento e já durante o período de férias foi iniciada a recuperação desse aprendizado. Se nós não investirmos nessas crianças agora, amanhã não terá conserto, porque o índice que apareceu é alarmante de falta de aprendizado e principalmente da alfabetização. A aula de forma remota se mostrou ineficiente, não deu certo, não funcionou. Então, hoje, todas as 83 escolas têm hora extra ampliada, contratado professor psicopedagogo e professores neuropsicopedagógicos. Então, esse investimento na educação, ele não aparece hoje, mas eu tenho certeza que Caxias vai colher os frutos no amanhã. E nós elegemos a educação como uma grande obra desse governo. Talvez fosse mais visível um viaduto, uma perimetral, alguma coisa. Mas esse capital de formação dos nossos jovens nós não queremos perder. E é por isso, e agradeço ao presidente Celestino, que antes pediu para o pessoal contribuir do imposto de renda. Gente, nos ajudem. Nós podemos segurar mais de 20 milhões para o fundo do idoso e fundo da criança e adolescente. A gente segura menos de 3 milhões. E é só na hora da declaração pedir para o contador fazer uma guia separada. Não tem um centavo de despesa a mais, porque é abatido da guia de pagamento. Então, é importante que se faça isso. Nós estamos com uma necessidade muito grande nessa área. A área da assistência social aumentou de 9 mil para 45 mil cestas básicas distribuídas. Olha o tamanho da dificuldade que a população passou. E o fornecedor de cesta básica preferiu cancelar o contrato, pagar R$200 mil de multa do que suportar o contrato pelo estouro que deu dos insumos da composição da cesta básica, que saiu de R$60 para quase R$100. Então, imagina a dificuldade que nós temos hoje para fazer nova licitação, está faltando cesta básica. Se alguma empresa tiver condições, por favor, contate com a FAS, porque nós estamos precisando, a fome ela não espera. Programa Jovem Cidadão, pela primeira vez foram acolhidos 30 jovens em vulnerabilidade social, estão trabalhando no poder público, é um aprendizado que não tem preço para eles. Muito importante. Dentro da saúde, o nosso compromisso do plano de governo era 4 UBSs com horário estendido. As UBSs com horário estendido. Nós já conseguimos o bairro Cruzeiro, inclusive com a farmácia. Na sequência, estaremos, se não me engano, quarta-feira, inaugurando a farmácia lá no Eldorado, das 4 que está no nosso plano de governo, Esplanada, Cruzeiro, Eldorado e Desvio Risso. E pretendemos, se possível, avançar também no Vila IP. Na área da cultura, foi feito investimentos bem interessantes, principalmente o edital do Salve, né, com 2 edições, R$800 para cada operador da cultura. O Natal, com a participação de mais de 500 artistas locais, ou seja, com pouco dinheiro, o pessoal da cultura conseguiu fazer milagre. E a atualização do plano de cultura. Na habitação, a grande obra que se avizinha, já sancionamos a lei, que foi aprovada pela Câmara de Vereadores, foi sancionada por nós. Nós vamos criar o banco do material usado. Os senhores não têm ideia quanto de material é desperdiçado todo ano. Nós teremos um local com triagem e a destinação adequada desse material. Isso também é um programa inédito em nossa cidade. Na infraestrutura, nós pretendemos renovar todo o parque de máquina da prefeitura. Ali fala 17,6 milhões. Esse foi o primeiro contrato que a Câmara nos autorizou, alterar da educação para
infraestrutura, porque nós íamos perder esse recurso, mas estamos buscando mais 40 milhões, serão mais de 50 milhões investidos para renovar e equipar toda a frota do município de Caxias do Sul. Nós pretendemos pagar a prestação do financiamento com aquilo que se gasta em oficina, com máquinas e caminhões muito ultrapassados. Tem muita máquina com mais de 40 anos e muito caminhão trabalhando na frota ainda com mais de 30, 35 anos. Isso é inconcebível. Nenhuma empresa privada consegue ir para frente com frota com essa idade. Além da deficiência, nós nunca tivemos um rolo compactador. Vejo aqui o ex-deputado e secretário Mauro, se não me engano, né, está aí, que foi secretário de obras, sabe o que é tu ter que trabalhar sem máquina, sem equipamento, não tem condições. E nós nos dispusemos a renovar toda a frota. Nós vamos fazer leilão desse equipamento velho e dotar a prefeitura em condições de fazer essa assistência que precisa para o nosso interior, mas principalmente na área urbana. Sistema de iluminação está andando com a renovação de mais de 6 mil lâmpadas. Estamos trabalhando na definição dos acessos do futuro aeroporto. Também foi contratada a EPL para fazer o estudo de viabilidade econômica tanto do aeroporto quanto dos acessos. Conseguimos, a fundo perdido, 4 milhões do governo estadual para fazer o projeto de revitalização da entrada do desvio Risso, onde o custo está estimado em 23 milhões, tem desapropriação, tem toda a obra de infraestrutura, um projeto que há muitos anos se discute e que nós estamos em fase de contratação. O contrato do aeroporto regional, que está andando bem, inclusive com acompanhamento da Secretaria de Aviação, quando estiver pronto o projeto, seguramente ele estará em condições de ser licitado. Também na infraestrutura, 23 milhões investidos pelo SAMAI na reforma da estação de tratamento Celeste Gobato, mais 3 milhões e 300 em novas adutoras, 17 mil metros de rede de esgoto sanitário. Se preparem, porque hoje está o bairro Petrópolis em polvorosa, o próximo será toda a região do bairro São Pelegrino. Não tem como fazer essa obra sem criar algum desconforto. Serão quase 9 quilômetros de valo aberto no bairro, São Pelegrino. Mas é o preço que nós precisamos para implantar mais de 90% de tratamento de esgoto, que é exigido até 2033. Nós já estamos muito próximo a 80%. Só que o que falta agora é o mais difícil, porque é tu começa a mexer com o centro da cidade. O eixo de modernização da gestão pública, consolidação do uso da plataforma Smart Web, garantindo processos eletrônicos, implantação do sistema de gerenciamento e controle dos processos judiciais. E aqui é importante que se diga, a Procuradoria do Município conseguiu, em parceria com a Ordem dos Advogados do Brasil, digitalizar os mais de 50 mil processos. 15 toneladas de papel foi encaminhado para reciclagem. 15. Mais do que um truque de papel. Estamos também aderindo ao PROA, que permitirá a tramitação integral em forma digital dos processos administrativos, que será outro grande avanço. A realização estamos com dificuldade aqui. Opa. Realização de uma força-tarefa para acelerar a liberação das guias de TBI, que nós pretendemos estar avançando bastante nisso aí. Informatização das MEIs, que passam a cadastrar a nota fiscal sem comparecer na prefeitura. Sistema de cercamento eletrônico, onde o delegado Paulo e o Alfonso e também o Cristiano estão trabalhando. Acredito que nos próximos dias será lançada a licitação, onde nós teremos o monitoramento, cercamento e vídeo monitoramento 24 horas no sistema moderno de cercamento eletrônico. Não adianta nós ter câmera para ver quem cometeu o delito e identificar. Nós queremos evitar que ele aconteça.
Então, esse também será um avanço muito grande aí dos próximos dias. A criação do programa Inova Caxias, com a redução do ISSQN de 4% para 2% para empresas de inovação e tecnologia. Estaremos encaminhando nos próximos dias mais um projeto com redução de 4% para 2% para as empresas que produzem software. Não tem outra forma. Ou nós entramos nessa briga para atrair e segurar as empresas em nossa cidade, ou nós vamos continuar perdendo investimentos. O Crédito Caxias, que foi um programa inédito aqui em Caxias, parceria com o Sebrae, Sicredi e Prefeitura, onde visa o empréstimo de crédito para os pequenos empresários ou pessoas físicas, inclusive, né? Profissionais liberais, onde já liberou mais de 8 milhões. Esse é um programa que, inclusive, o governo do estado copiou Caxias do Sul. Essa é uma ferramenta muito importante e não é apenas emprestar o recurso, que pode ser 15, 30 ou 50 mil. É o acompanhamento do Sebrae, que é o que é muito importante. A pessoa, além de estar em dificuldade financeira, muitas vezes ela precisa de um apoio para ela se reencaminhar. Então, um projeto muito importante, pioneiro no estado, nasceu aqui em Caxias. Lei de Liberdade Econômica, criando a liberação dos alvarás de baixo e médio risco, que já liberou mais de 80 CNAs, que se baseia na boa-fé. Ao invés da empresa provar que ela é honesta, ela vai se instalar e o município tem o prazo depois para fazer a sua fiscalização. A lei de fixação do homem no campo, uma lei moderna que nós aprovamos para levar ajuda, infraestrutura para o nosso produtor rural. E também o município contava com 58 leis tributárias antigas, acho que desde a fundação da Prefeitura de Caxias do Sul, junto com a Câmara de Vereadores, foram todas elas condensadas, revisadas e atualizadas numa única lei moderna, de fácil entendimento e que dá segurança jurídica para o nosso contribuinte, porque a coisa pior que tem é tu pagar imposto e não ter garantia que tu está pagando certo. O retorno de Caxias aos roteiros nacionais do turismo, né? Conseguimos, graças à interferência do empresário Daniel Randão, nós temos hoje a CVC colocando Caxias de novo na rota do turismo, pois é a maior operadora de turismo da América Latina e há muitos anos ela havia abandonado Caxias e abraçado Gramado. Não preciso dizer o que é Gramado hoje e o que ficamos nós no turismo. Daí a importância de termos o retorno da CVC. Lançamento da marca Curta Caxias, construção e instituição do Plano Municipal de Turismo. Então, muita coisa se fez, infelizmente nós não temos muita chance de divulgar, mas se trabalhou muito, em que pese o ano onde enfrentamos o momento mais grave da pandemia, que foi fevereiro, março e abril de 2021. Planejamento urbano e organização da cidade, encaminhamento da licitação para elaboração do Plano Municipal de Mobilidade. Isso aqui é a primeira vez na história, Caxias estará contratando um plano completo de mobilidade para a gente racionalizar roteiros, frequência de ônibus, distância de parada, interligação com os demais modais, ou seja, Caxias terá um plano verdadeiro de mobilidade. E tem empresas já interessadas que retiraram o edital de Caxias, da Inglaterra, da Colômbia, porque o investimento é bem significativo, são 4 milhões e 700 orçamento médio desse plano. Por meio da lei de desburocratização, elevou a liberação dos alvarás e habites, e hoje também, sem a exigência da vistoria prévia por parte da fiscalização por residências unifamiliares. A regularização fundiária, que eu diria que é a principal obra desse governo, logo que nós assumimos, eu e a Paula, eu estive no Ministério Público, pedindo ao doutor Ari o que, que nós precisamos fazer para avançar com esse tema, que há anos se fala e não se consegue avançar na regularização. E a resposta do promotor foi: façam a lei adequada. E aí tivemos a parceria do vereador Sandro Fantinel, que concordou em retirar o seu projeto. Nós aproveitamos tudo aquilo que tinha de bom já no projeto do Fantinel,
e conseguimos emplacar uma lei que vai nos permitir avançar muito na regularização fundiária. Não é concebível Caxias ter mais de 600 loteamentos irregulares. Olhem um número, 600 loteamentos. É mais de um terço da cidade é irregular. Então não se pode falar em aumentar tributo. Nós temos que corrigir essas distorções e buscar o tributo daqueles que querem pagar. Isso é importante. As pessoas, eu tenho andado nos bairros, secretário João, secretário Giovanni da Habitação sabe disso. Eu não ouvi uma pessoa dizer que não quer pagar o seu imposto. Eles querem regularizar a propriedade e começar a contribuir com o município. É isso que a gente ouve. Então, temos aí um espaço bem interessante para se buscar, sem penalizar aqueles que já contribuem. Programa no planejamento urbano e organização, ainda o programa Luz, Cor e Flor, que é capitaneado pela nossa vice-prefeita, que visa reparos, embelezamento, limpeza, conscientização das pessoas no recolhimento dos resíduos. A legislação de ocupação dos espaços públicos, se essa rua fosse minha. O encaminhamento e solução para o comércio ambulante, que nós estaremos já no começo de abril, se Deus quiser, organizando essa parte. E depois, a mesma equipe que trabalhou nessa organização dos ambulantes vai se debruçar na questão ali da Cristóforo Randão, que é aquele problema dos recicladores ao lado do campo do Caxias. Que, através do diálogo, nós vamos encontrar uma solução para recolocar aquele povo e devolver a rua para aquilo que ela foi destinada. Essa rua teve investimentos pesados do poder público e ela não foi construída para isso. Então, mas são pessoas, são seres humanos que estão lá trabalhando e, como tal, eles merecem ser tratados. Aqui nós temos um pouco da despesa empenhada nesse ano, né, que demonstra o déficit do município. Mas eu quero passar para a lâmina seguinte, e aqui eu chamo a atenção para os senhores, deem uma olhada aí, investimento na saúde e educação somado. 2018, 513 milhões, 2019, 514 milhões, 2020, 497 milhões, 2021, 698 milhões, 200 milhões a mais. E aí o pessoal cobra, ah, mas cadê a grande obra? A grande obra está aqui, salvar vidas e recuperar essa juventude aí que precisa das melhores condições. Se nós queremos ter uma sociedade próspera e justa no futuro, nós temos que investir nessas crianças. E a rede municipal de ensino, não tenho dúvida, ela é a maior rede municipal do estado. E ela estará se transformando e já está muito próximo de ser, seguramente, disparado a melhor rede de ensino municipal. Esse é um compromisso nosso, nós estamos focados nesse assunto, não estamos descuidando outras obras. Tivemos reunião com o DENIT há poucos dias, onde estamos buscando o auxílio do governo federal, inclusive com a parceria do senador Reins, para três obras importantes de viaduto: o acesso de Anarec com a BR-116, o acesso da Perimetral com a BR-116 próximo à Polícia Rodoviária Federal e de fronte ao Hospital Geral e à Universidade. Essas três obras nós já iniciamos conversa com o DENIT e vamos trabalhar junto ao governo federal para encaminhar o quanto antes possível. São obras importantes, estruturantes para a nossa cidade, além de radiais aqui interna, que a gente já está trabalhando o prolongamento da Coronel Flores aí para fazer o binário com a Matheus Janela, binário da Bom Pastor, a radial sudoeste que está em andamento, a Codeca vem trabalhando num trecho importante. Então, são obras que a gente não abandonou. E eu tenho certeza que, com o equipamento da frota do município, com máquina e caminhões adequados, nós vamos dar uma resposta muito importante para aquelas demandas do dia a dia, que, desde o tempo que eu fui secretário de obras, o pessoal não se conforma que tu demore 6 meses, 8 meses, 1 ano para consertar um esgoto rompido na sua calçada de frente à residência. Só que hoje, infelizmente,
tem núcleos da Secretaria de Obras que fica 6 meses sem uma máquina, porque ela fica lá na oficina, máquina velha, não tem peça, não conseguem arrumar. Isso não pode continuar. Caxias não pode pagar esse preço, continuar pagando. Então, apesar de todas as dificuldades, que a gente não tem hoje uma certeza de como nós vamos vencer, agora vocês podem ter certeza que aquilo que for necessário, o que for bom para Caxias, junto com a Paula e com a nossa equipe, nós vamos enfrentar com muita serenidade, com muita tranquilidade, sem pensar numa próxima eleição. Nós vamos fazer o que tem que ser feito por esta cidade. Esse é o nosso compromisso. Sem se preocupar se vai dar voto, se não vai dar voto, se vai... Não, nós fomos eleitos para fazer aquilo que tem que ser feito, nós sabíamos das dificuldades do município e não temos o direito de ficar chorando e se queixando. Agora sim, demonstrar para a sociedade a realidade que nós herdamos de um período de uma administração equivocada, para não usar um termo mais forte, que engatou marcha ré em Caxias, que vai ser demorado para nós recuperar. Pode ter certeza, não vai ser de hoje para amanhã, não vai ser essa administração que vai conseguir devolver o patamar que Caxias precisava. Talvez a gente precise de um tempo ainda maior. Mas tudo aquilo que for possível, nós vamos trabalhar, e trabalhar forte para vencer. Dito isso, eu agradeço a atenção e me coloco à disposição se tiver algum questionamento. Muito obrigado.